pessoal! Tudo bem? A gente vai começar a nossa live agora de dor e disfunção temporomandibular. Eu vou esperar o pessoal entrar. Oi, tio Pedro, tudo bem? Oi, Gustavo! Oi, Felipe! Oi, Sara! Oi, Valéria! Oi, Bia! Estamos esperando aqui a nossa convidada de honra da nossa live de hoje. Oi, Ricardo. Oi, Amália. Oi, Joassara. Oi, Solana. Oi, Lucídia. Doutora Lucídia aqui presente. Oi, Delbrando, tudo bom? Boa noite a todos. Estamos esperando aqui nossa convidada de honra. Hoje a gente vai falar de dor e disfunção temporomandibular. Oi, Ruth. Oi, Lúcia. Estamos aqui esperando nossa convidada. Oi, doutora Amália. Nossa convidada está entrando aqui. Peraí. Oi, Rodrigo. Oi, André. Excelente, Solana. A gente vai responder todas as perguntas aqui. Vocês podem já enviando suas perguntas e dúvidas. Aqui embaixo tem uma caixinha de um ponto de interrogação. Aqui, nesse cantinho aqui. Você já pode clicar e enviar. Opa! E aí, nossa convidada de honra hoje, doutora Sara Holanda. Olá, Tudo bem, Sara? tudo bom? Bem, pessoal, vamos começar, né? Eu estou programando uma série de lives com vários profissionais renomados, né? Sobre um assunto específico, tá certo? E essa semana a gente vai falar sobre disfunção temporomandibular e dor, né? A doutora Sara Holanda é dentista, ela vai falar um pouquinho dela aí. Pode se apresentar, Sara? Olá, boa noite. Meu nome é Sara, né? Eu sou dentista, cirurgiã dentista. Eu sou especialista em DTM e dor orofacial, tenho especialização. E é o que eu trabalho no dia a dia, né? A minha clínica. É isso aí. A Lia fez esse convite, a doutora Lia, a gente vai falar um pouquinho sobre DTM, sobre dor aqui. É isso mesmo. A gente vai falar um pouquinho sobre disfunção temporomandibular, sobre dor, sobre o que está relacionado, como podemos prevenir. Se vocês tiverem qualquer dúvida, ó, aqui embaixo, ó, aqui nesse cantinho tem um ponto de interrogação, certo? Você pode apertar e mandar a dúvida. Se não quiser mandar pelo ponto de interrogação, pode enviar aqui nos comentários que a gente olha também, tá certo? E vamos começar, né, Sara? É sim, você que Vamos lá. comanda. Vamos lá, a gente vai começar. Inicialmente, pessoal, eu queria falar com vocês um pouco do conceito de dor. O que é a dor, né?
A dor ela é uma sensação desagradável com características emocionais, psicológicas, físicas. Ou seja, a dor, ela não só tem características físicas, ela tem características psicológicas, tem emocionais, tanto que a dor é individual. A dor que eu vou sentir é diferente da dor que a Sara vai sentir ou de qualquer um de vocês que estão aqui na live vão sentir. E existem diversos locais para você ter dor. O principal local de ter dor é na região lombar, principalmente na população brasileira. E existe também cefaleia, né? Existe dor facial, dor orofacial, que a dor orofacial é o tema que a gente vai falar um pouco hoje. E que nem tudo que dói aqui na mandíbula é a articulação que está dolorida. Pode ser que seja outro fator. E é isso que a gente vai tentar abordar para vocês aqui hoje na live, para tentar passar esse conhecimento, passar um pouco do pouco que a gente sabe, né? Que a gente ainda sempre a gente está estudando e se atualizando, a gente nunca sabe de tudo, né? Né, doutora Sara? Então, assim, a gente sempre está se atualizando. Com certeza. Sempre. E, assim, o objetivo da live de hoje é meio que de informar, da gente conversar sobre a disfunção, sobre como prevenir e algumas dúvidas, caso vocês tenham aí, queiram enviar. E aí, doutora, o que é que você acha aí? O que é disfunção temporomandibular? Como é que a gente vai relacionar isso? Como é que o dentista relaciona? Como é que trata? É assim, né? Um pouco a definição, né? O que é a DTM? DTM é disfunção temporomandibular, né? Então, na verdade, é um conjunto de patologias e de condições clínicas que envolvem essa região da articulação temporomandibular, né? E as regiões associadas, a musculatura, os dentes, dor de cabeça também, né? Toda essa região próxima da articulação é o conjunto de patologias que envolve essa região, né? Então, basicamente, ela pode estar associada à musculatura ou à própria articulação, né? Assim, de forma bem básica, né? Essa é a definição, tá certo? Então, ela é uma condição músculo-esquelética dolorosa. E é bem comum, né? Assim, é bem comum a queixa de dor, né? É a queixa mais comum, mas tem outros sintomas também que estão associados. Exatamente, né, Sara? E é importante a gente entender que, às vezes, o paciente, como é uma doença musculoesquelética, você pode ter um ponto gatilho, que a gente chama, na medicina, a gente fala de trigger point. E, muitas vezes, a palpação, né, o exame físico é essencial. Por quê? Porque é no exame que a gente vai palpar e ver. Às vezes, a dor é por conta disso, é de um ponto gatilho, né? E tanto é que é muito importante toda essa conversa com o paciente, essa conversa para diagnosticar mesmo a causa do que está causando aquilo, já que é uma abordagem multidisciplinar, e assim propor um tratamento específico de acordo com cada causa. Porque a DTM, a disfunção temporomandibular, na verdade, ela não tem um fator causal, né? Então, ela é multifatorial. Várias condições podem estar causando, né, ou exacerbando os sintomas da DTM. Então, ela pode estar relacionada a fatores ambientais, fatores psicológicos, fatores sociais. Então, vários fatores estão influenciando. Fatores do paciente, né, biológicos, inerentes do paciente. Então, multifatorial, que a gente chama, né? Isso reflete no tratamento, né? Que também é um tratamento mais que envolve diversos profissionais, né? Um tratamento multidisciplinar, como a Ali comentou. Então, por exemplo, uma dor músculo-esquelética, né? Que tem a origem muscular, ela pode ser tratada não só pelo dentista, não só pelo médico, também pelo fisioterapeuta, né? Porque envolve a parte da musculatura. Então, o fato de ser multifatorial a causa também leva a tratamentos que envolvem diversos profissionais, né? Assim. Exatamente, Sara. E é sempre importante a gente, não só nós, né, profissionais da saúde, mas o paciente entender, porque muitas vezes não é um medicamento que vai sarar a dor nisso aqui, mas sim uma fisioterapia, um acompanhamento psicológico, porque às vezes, como é multifatorial, às vezes um estresse,
Isso acontece muito nos pacientes, um estresse, uma causa, algo emocional, o paciente está passando por uma fase difícil, não sei, de provas, no trabalho, um estresse na família, e pode desencadear uma dor, de desencadear um ponto doloroso e assim causar essa dor nessa região da articulação, né? Assim, é importante a gente tentar chegar no diagnóstico, né? Lógico, né? Se na consulta, né? Na nossa consulta, no consultório, a gente vai fazer uma investigação, várias perguntas, vai fazer o exame físico, o exame complementar se precisar, e para tentar achar as causas, né? O diagnóstico daquela condição que está causando a dor ou os outros sintomas, entendeu? Então a gente vai investigar. Então, né, assim, vai depender dos sintomas. Quais são os sintomas, né, que a gente pode falar? Basicamente é dor nessa região, né, da musculatura, da articulação, dor de dente também, dor de cabeça, dor no pescoço. Então, toda essa região que causa dor, ela pode estar, né, relacionada com a DTM, né, com as disfunções. Aí pode também, outros sintomas que estão associados, ruídos, né, barulhos na articulação, então é muito comum o paciente ter estalo quando abre a boca, quando fecha a boca, quando movimenta, quando vai mastigar, né? A dor também interfere na qualidade da mastigação, né? No que o paciente está se alimentando. Outros sintomas que estão associados, além da dor e dos barulhos, são a limitação da abertura da boca. Então, o paciente não consegue abrir muito a boca para mastigar, para falar, para, né, para viver. Então, a DTM, ela afeta diretamente, assim, na qualidade, né, de vida do paciente, dependendo da gravidade. Então, eu acho que o importante de início é encontrar os sintomas, né, o que é que o paciente está sentindo e chegar no diagnóstico, né, chegar no que está causando. Exatamente. Primeiro passo, né, assim, para a disfunção temporomandibular. Assim, para a gente tentar entender um pouco o que é, né, da disfunção temporomandibular. Exatamente, Sara. E assim, é bom também o paciente, né, a população entender que assim, não é porque eu tenho a dor aqui nessa região que a causa é daqui. Não necessariamente. Por isso que você tem que procurar um profissional, porque às vezes você pode ter, por exemplo, você pode ter uma compressão de um nervo que passa aqui nessa região, e aí você acha que é da articulação, mas não é. É o nervo. Ou então você pode ter uma doença mais séria, não sei, um tumor, que isso é Oncológica, doença oncológica. uma doença oncológica. Então, assim, teve alguma dor, tem que procurar um profissional renomado, um profissional que entenda sobre o assunto. Por quê? Porque o profissional vai te examinar, vai ver o que você tem e ele vai avaliar se vai ter necessidade de pedir um exame, se não, se vai ser encaminhado para um outro profissional mais especialista, porque ele pensou em outra doença. Então, assim, nem todos os pacientes são iguais. E por isso que cada um é individual, né? O tratamento, ele é individual. A dor, ela é individual. Então, assim, a gente... Pode falar. Não, mas é que a dor é muito relativo, na verdade. Individual, relativo. A experiência de cada um com dor é totalmente diferente. Então, às vezes, um cortezinho no dedo, para mim, incomoda pouco, para aquela outra pessoa incomoda mais, né? Então, sei lá, a dor é muito relativo mesmo, né? Como você está falando. Exatamente. A dor é algo relativo. Tanto é que até o novo conceito de dor, que foi proposto agora, no meio do ano, mais ou menos em junho, ele fala sobre isso. Ele fala que a dor é individual. Tanto que muitas vezes a dor, ela é, pelo fato de ser individual, ela é uma experiência. Porque se eu já tive uma experiência dolorosa antes, é claro que a minha experiência com a dor vai ser diferente. E tudo está relacionado com a dor. Por exemplo, a velhice está relacionada com a dor. O idoso, ele tem mais chance de ter dor. Porque eu até já comentei aqui uma vez num desses meus vídeos aqui, que tem aqui no Instagram, eu já falei sobre isso. Né? Então, assim, tudo está relacionado. E é importante a gente ter esse conhecimento geral, né?
É muito importante isso aí, porque hoje em dia, na área da disfunção da DTM, né, da dor orofacial, realmente se fala muito disso, que a experiência passada da dor é importante para determinar o que o paciente vai sentir. Tem estudo, sabia? Tem estudo sendo feito sobre isso, não os pacientes com DTM, né, assim, e é muito importante. Aí é o cuidado que a gente tem que ter na hora de fazer a primeira avaliação, né? Que é o mais importante, é ouvir o que o paciente está sentindo, todos os detalhes, né? Tentar investigar que tipo de dor, quanto tempo que, né, que ele está sentindo aquela dor, se é só o pontual, se está sentindo há anos, né, se é uma dor crônica. Então, é muito importante o diagnóstico, né? Inicial, avaliar os sintomas, para conseguir chegar no tratamento de controle, né? Um controle da dor. Se fala mais em controle, né, da dor. Exatamente. E a gente tem até uma pergunta, Sara, que aqui, que eu tinha até, a gente tinha até comentado antes, eu e você, quando a gente tinha decidido fazer a live, né? A gente conversando sobre assim, aqui tem uma paciente que perguntou, diz assim, eu tenho bruxismo, tem alguma relação com disfunções de ATM? Tem, assim, o bruxismo, historicamente, né, ele sempre foi visto como um tipo de DTM. O bruxismo é uma DTM, né? Historicamente é o que se tem falado na odontologia. Mas os conceitos mais atuais, eles falam mais do bruxismo como um fator de risco, né? Então, assim, o que é o bruxismo, né? É quando o paciente, de forma bem simples, é quando range os dentes, né? Aquele paciente que range os dentes. Então, o bruxismo é quando ele tem essa atividade da musculatura de ranger os dentes, certo? De forma simples. Então, hoje em dia, ele não é mais uma DTM, ele é um fator de risco, entendeu? Então, não necessariamente porque você range os dentes, você vai ter dor, né? Assim, não é uma consequência do bruxismo diretamente. Outros fatores provavelmente estão associados, né? Fatores emocionais, fatores físicos, né? Da oclusão, outros fatores estão relacionados e que provavelmente são somados ao bruxismo para o paciente desenvolver a dor, né? Então, o bruxismo, ele está relacionado com a DTM, mas ele não é uma DTM, ele é um fator de risco que você, em alguns pacientes, podem desenvolver uma DTM, né? Basicamente isso. O bruxismo, ele é o ranger dos dentes, que é aquele ranger dos dentes, ele pode causar o quê? Desgaste dentário, né? Ele pode causar fraturas, o paciente tem mais fraturas dentárias, né, com mais facilidade por causa do ranger dos dentes, porque tem aquela força, né, mastigatória que você faz. E em alguns pacientes ele pode causar dor, né, principalmente aquela dor matinal, quando você acorda, paciente que tem aquela cefaleia matinal, né, que acorda já com dor de cabeça. Então, isso pode ser um indicativo de bruxismo noturno, né? Porque tem o bruxismo noturno e tem o bruxismo de vigília, né? Que é aquele bruxismo que você tem durante o dia, né? Que está acordado. Tem dois tipos de bruxismo. O bruxismo do sono geralmente é um bruxismo que você que causa o ranger dos dentes, né? Que é aquele movimento lateral, né? E o bruxismo de vigília, ele está mais relacionado ao apertar. O paciente fica travando a boca. Assim, de forma bem simplificada é assim, entendeu? Mas tem esses dois tipos de bruxismo, assim, hoje em dia a gente existe essa classificação, né? Mas ele está relacionado com a DTM, sendo que ele não é determinante, entendeu? Tem outros fatores, né, que tem que investigar e analisar nesse diagnóstico inicial, né, do paciente. Exatamente, né? Cada tratamento é individual. Ô, Sara, a gente tem uma outra pergunta bem interessante relacionada com o bruxismo também. É assim, tem o bruxismo. De quanto em quanto tempo preciso fazer uma plaquinha nova para dormir? Se eu tenho que usar sempre essa plaquinha nova? A placa de mordida, né, ela é um tratamento bem indicado para o bruxismo, porque para que ela serve? Ela serve para proteger os seus dentes. Então, é um dispositivo que a gente indica que vai usar, né? Usa geralmente à noite para dormir.
e ela vai proteger, porque o bruxismo, ele normalmente causa muito desgaste dentário. Então, ele tem essa função mais de proteção dos dentes, né? E a placa, a gente faz uma placa, né? E tem que ser feita bem ajustada, né? Ela tem que estar bem adaptada à boca, ela tem que ser uma placa confortável, não pode ser uma coisa que fique incomodando, porque senão aí é que vai causar dor, né? Então tem que ser uma placa confortável e bem ajustada e vai usar à noite. E aí, o tempo de troca da placa, na verdade, vai depender. Por quê? Imagina que tem aquele paciente que tem bruxismo, que range muito os dentes com força maior e tem muito, desgasta muito mais a placa, né? É. Então, com 2, 3 meses, a placa já está toda comida, já está toda desgastada. Aí você tem que trocar logo a placa. Mas tem aquele paciente que tem um bruxismo, mas que não é muito frequente, né? Assim, e usa anos a placa, entendeu? Então, ele depende muito do tempo de troca da placa. Por isso que é importante, assim, a placa você faz, fica usando, né? Bem ajustadinha. E a partir do momento que ela começa a lhe incomodar, né? Começa a ficar incomodando ou não está mais tão bem adaptando como no início, é importante até procurar, né, o profissional o dentista que fez para poder reajustar, né? Você faz um ajuste inicial da placa e às vezes precisa reajustar logo, com 1 mês, 2 meses, né? Depende muito também isso aí do tempo, né? Ou seja, né, Sara, a gente precisa ter um acompanhamento. Não é fez a placa, resolveu. Não. Fez a Exatamente. placa, tem que voltar no dentista para avaliar se a placa está certinha, se precisa ajustar, para saber se está É, usando no período certo, tudo certinho, se está fazendo o tratamento correto. a placa, o tempo que você tem que voltar vai depender muito do seu sintoma, né? Assim, se você está bem acostumado, bem adaptado com a placa, você pode ficar até 1 ano sem voltar no seu dentista e ficar usando. Mas no máximo 1 ano, sempre que eu faço a placa, eu peço para com 1 ano já tá um retorno assim para saber como que tá, né? Para se ainda está usando a placa, se ainda está precisando usar, né? Então é importante esse retorno. Certeza. A gente tem uma outra pergunta também aqui, Sara, sobre. Aqui, peraí. Doutores, já acordei com dor de cabeça na altura da nuca, porém não era pressão alta. Mas quando levantei, a dor passou, parecendo que fosse pressão na mandíbula. Então, assim, eu vou até começar respondendo essa, tá, Sara? É o seguinte, Tá. a dor na cabeça vai depender muito, como a gente estava falando, cada caso é um caso. Não necessariamente a dor na cabeça é de origem da mandíbula, né? Se você tem pressão alta ou tem alguma outra alteração, a gente tem que descobrir a causa dessa dor de cabeça. Muitas vezes você pode ter a dor de cabeça por uma noite mal dormida. Isso pode acontecer, mas pode ter a dor de cabeça porque sua pressão está muito alta, ou pode ter a dor de cabeça porque você tem uma alteração aqui, tem uma disfunção temporomandibular, então tudo vai depender, né? Assim, não tem como a gente dizer aqui na live qual seria a causa, mas assim, tem que ter uma avaliação. Se isso persistir, se isso for algo pontual, pode ser que seja, não seja nada, mas se isso persistir e estiver incomodando, você tem que procurar ajuda, procurar um profissional, dizer o seu sintoma para tentar diagnosticar e ver o que, é que pode ser, né? É. A dor de cabeça, ela tem milhões de tipos de dores de cabeça, né, que pode ter. Mas existe a dor de cabeça que é secundária à DTM, né? Então, pode estar relacionada à DTM? Pode. Mas eu não tenho como dizer só através desse relato, né? Mas pode estar relacionada sim. Até porque a DTM, ela é uma disfunção musculoesquelética, né? Como a gente falou no começo. Então, toda essa disfunção musculoesquelética, ela pode estar, né, sendo referida na cabeça. E pode estar gerando a dor de cabeça. Pode ser porque você está com um apertamento, um bruxismo maior à noite, fica apertando, e aí de manhã, né, a dor de cabeça matinal, né, ela pode ser por causa do bruxismo, mas aí tem que avaliar, né, melhor como é que os outros sintomas, né, tudo isso. Isso mesmo. A gente tem outra pergunta bem interessante, Sara. É aqui, ó. Essa disfunção pode ocorrer em qualquer fase da vida?
Pode. Ela pode ocorrer até em crianças, né? Também existe o bruxismo de infantil hoje em dia, né? Assim, existe o bruxismo infantil, ainda tem muito que se descobrir sobre o que é o bruxismo infantil, mas o que se sabe é que para a criança está muito relacionado à ansiedade, assim, então se estão relacionando muito com a ansiedade, né? E pode ocorrer em qualquer etapa da vida, assim. É mais prevalente, a DTM, ela é mais prevalente na meia-idade, sei lá, entre 20 e 40 anos, assim. Ela é mais prevalente na meia-idade. E ela é mais comum em mulher, no geral, né? Nós mulheres somos mais, no É, geral, acometidas pela DTM, mas pode acontecer em qualquer etapa da vida, sim. é, excelente pergunta essa, vale muito a pena essa daí. É. Temos outra aqui, bem interessante. Temos mais duas aqui. Eu vou começar com essa aqui, mas tem uma outra muito interessante também, viu? Ô, Sara, vamos lá. A placa de bruxismo apenas evita o desgaste do dente ou também ajuda no tratamento? Nela, ela ajuda em alguns casos. Quando tem disfunção articular também, né? Quando a DTM tem uma origem articular, ela também é indicada em alguns casos. Quando você tem o deslocamento nessa região aqui, né, do ouvido, a gente tem uma articulação, que é a articulação temporomandibular. E tem um discozinho articular, né, nessa região. E aí, às vezes, pode acontecer desse disco se deslocar durante os movimentos, né, da mandíbula. E em alguns casos, a placa pode ser indicada sim, para melhorar, tentar tanto recapturar esse disco, né, no local, como para aliviar a pressão nessa região e diminuir o incômodo, é a dor. Mas a questão da placa é assim, só a placa unicamente isolada, ela não é o mais indicado. Sempre vai ter outras terapias, outras abordagens que também são indicadas junto com o plato que deve ser associado, né? Então, assim, Exatamente. mesmo que seja uma condição articular, né, uma DTM de origem na articulação, ela precisa avaliar outras terapias, outras abordagens, né? Então, é muito difícil você ter uma DTM só articular e não ter um comprometimento da musculatura da região. É muito difícil, né? Então, assim, tem tem que estar associado os tratamentos. Só ela não é o tratamento mais ideal, né? Assim, ela tem que. Geralmente, a gente associa outras abordagens, né? E também com outros É profissionais, né? isso. Porque tem Era a isso, questão. exatamente isso que eu ia falar. Psicológica nessa área. Então, muitas vezes. E, Se ele seria interessante para ele fazer uma fisioterapia também na região, né? Então, tudo isso tem que avaliar. isso. Se ele tem cefaleia, dor de cabeça, então vamos mandar para o médico, né? Para ver o que é que o médico vai tratar naquela região. Então, só a placa é muito difícil que só a placa seja o único tratamento para a DTM, né? Assim, a gente geralmente o certo, o mais certo, realmente é abordar como um todo, né? Por completo o paciente, assim, né? E principalmente, Sara, porque assim, muitas vezes, como é uma disfunção, né, que tem diversas causas e é multifatorial, o estresse, a alteração psicológica, o paciente com algum problema, tanto no trabalho, na família, pode desencadear uma dor. E aí, ou seja, só a placa não vai resolver. Pode amenizar, mas você tem que tratar esse outro, abordar esse outro lado para tratar de modo global, em geral, né? Pois é, só a placa isolada, ela não é não vai ter o mais sucesso, né? É claro que cada caso é um caso, né? Então, assim,
Pode ser um caso que a gente precisa colocar só a placa, mas é muito difícil. A gente tem que avaliar o indivíduo como um todo, tem que pensar que essa é uma doença que é multifatorial. Então, a gente tem que investigar os fatores que estão causando, que estão exacerbando as sintomas, né? É nesse sentido o tratamento da DTM. É tentar controlar dessa forma, assim, mais. Isso. A gente tem uma outra pergunta aqui, mas a gente já respondeu, que são quais os sintomas mais frequentes da DTM e qual o tratamento mais indicado para a DTM. Né? A doutora Sara já está respondendo os principais sintomas aqui, que é dor, às vezes não conseguir abrir a boca, né, Sara? Também é um dos sintomas Limitar que você pode ter, travamento, né? Você pode ter a boca travamento, travada. É cefaleia dor, é pode ser também. travamento, cefaleia, ruídos, né? Os barulhos que a gente escuta, barulho de clique, de estalo, zumbido também pode ser um sintoma de DTM. Então, basicamente, os mais comuns são esses. E o tratamento é o que a gente estava falando aqui há pouco, né? Depende muito da causa, né? Do que está causando a DTM e multifatorial, é a abordagem ampla, né? Como a gente tinha comentado aqui. A gente tem uma outra pergunta aqui, Sara, bastante interessante. Eu vou começar de baixo para cima, né? Aqui, ó. Vocês indicam a acupuntura para tratamento da DTM? Então, Valéria, eu vou até comentar, né? Eu estou fazendo acupuntura, tá? Então, sim, existem pontos de acupuntura que você pode utilizar para tratar a DTM, sim, existem, tá? Pontos de acupuntura. Por quê? Porque a DTM, ela é uma disfunção que a causa é multifatorial. Por exemplo, se a causa é o estresse, existem pontos de acupuntura para tratar o estresse. Ou se a causa é uma outra, né? Muscular, de tensão muscular. Existem pontos de acupuntura que a gente trata, né? Que a gente tenta dissolver o ponto gatilho. Então, sim, existem sim. Você pode utilizar da acupuntura como um tratamento alternativo, sim, para tratar da TM. Excelente pergunta, Valéria. A gente tem uma outra aqui, é o seguinte. Após anos de cirurgia ortognática, minha prima está com DTM. Pode haver alguma relação? O que é que você acha, Sara? Não tem como a gente associar a cirurgia ortognática como a causa da DTM, né? Então, assim, ela pode ter DTM agora, como antes da cirurgia ortognática, como em qualquer momento da vida dela, né? Então, assim, não tem como a gente associar porque ela fez a cirurgia ortognática que ela teve ou desenvolveu qualquer sintoma de DTM, né? Isso mesmo. Assim, não existe essa comprovação, né? Assim, de a cirurgia causou a disfunção ou sintomas dela, né? E também vai depender muito dos sintomas, porque a gente costuma generalizar, né? Ah, e ela teve DTM. Mas qual é o tipo de DTM que ela teve, né? Assim, tem que avaliar. É uma DTM muscular? É uma DTM articular? Que, né? Então tem que avaliar isso também, né? É isso mesmo, Sara. Ou seja, não necessariamente uma coisa tem relação com outra, né? Tudo é É, individual e tem que ver caso a caso. a DTM, enfim, tem vários tipos de DTM. Tem a dor miofascial, tem a dor articular, que é a artralgia. Então, tem vários, né? Não é a DTM no geral, né? Então, não tem como dizer ao certo. A gente tem uma outra pergunta aqui, que é tontura. Pode ter relação com DTM? O que você acha, Sara, disso? Não, assim, tontura é um sintoma muito. É, Inespecífico, eu acho. Eu acho que hã? assim, tontura não necessariamente tem a ver com DTM. Eu acho, Não, né? tem. Não Não é um tem. sintoma clássico, Não tem não muito. tem, não tem. Não tem muita É, relação, né? não. E Pode a ser gente, um sintoma que acompanha, mas não é um sintoma clássico, não. a gente tem uma outra pergunta, que essa é bem importante, a gente já está deixado para o final, mas como perguntaram aqui, eu vou falar.
O que o paciente pode fazer para prevenir a disfunção temporomandibular? Né? Prevenção, né? A gente tem que pensar na prevenção como controlar as dores, né? Assim, a DTM, né? Então, o que é que se pode prevenir? Primeiro, evitar hábitos que possam causar DTM, né? Assim, possam causar dor na articulação, na musculatura, né? O principal hábito que é o mais comum é apertamento dos dentes. É muito comum os pacientes que apertam os dentes, né? Que tem esse hábito durante o dia. Isso está muito relacionado com estresse, né? Com ansiedade também. Então, uma boa forma de prevenir é evitar hábitos que são ruins, né? Para a musculatura, para essa região. Então, apertamento dental, hábito de ficar mordendo o lábio, né? Tem, assim, morder o lábio, morder caneta, morder, enfim, hábitos que você faz com a boca, que são além de falar, né, deglutir, evitar esse tipo de hábito. E se fala muito em para prevenir, né? Então, exercícios físicos, né? No geral, é bom para a qualidade de vida, porque qualquer tipo de exercício físico, né? Você vai estar, de certa forma, prevenindo para ter uma boa, né, qualidade de Fortalecimento. vida. Fortalecimento da musculatura, né? Essas condições musculoesqueléticas dolorosas, elas geralmente, uma boa forma de prevenir esse tipo de doença é com exercício físico, né? Então, prevenção é mais nesse sentido. E de evitar os fatores de risco, né? Que causam a DTM, né? Que são basicamente hábito e fatores emocionais, né? Assim também, que estão relacionados. Fatores emocionais que a gente já comentou aqui, né? Ou seja, se algo É, está lhe estressando ou lhe deixando mais nervoso, você tem que tentar tratar esse hábito para evitar ter o problema, evitar ter essa dor, evitar ter esse deslocamento, né? É, eu acho que foram todas as perguntas. Oh, Sara, vamos ver se chegou nenhum aqui mais. Não, doutora Sara, eu acho que essas foram todas as perguntas. E a nossa última pergunta fechou com o que a gente tinha planejado, né? De falar sobre dicas, sobre prevenção, né? é, Acho que foi muito bom hoje. é. Uma dica legal, assim, é essa questão de apertar os dentes, né? Existe um aplicativo que você baixa esse aplicativo e o nome do aplicativo é Desencoste. Aí é como um alerta, como um reloginho vai lhe dando alertas durante o dia e ele vai lhe avisando e como se, assim, não encoste os dentes, não aperte os dentes, né? O nome do aplicativo é Desencoste. Então, aquelas pessoas que durante o dia, né, percebem que tem esse hábito de ficar apertando muitos dentes, seja no trabalho, seja quando vai fazer alguma outra atividade, aquela pessoa que malha muito, né, quando vai fazer força, que fica apertando os dentes. Então, isso é um hábito que não é legal, né? É um hábito que geralmente causa uma força excessiva que você precisa fazer com a musculatura né, da região. Então, é uma dica legal, né, para você seguir, se você quiser prevenir de desenvolver sintomas de dor na musculatura, né, assim. É, é isso. É, é isso. Na verdade, eu vou fechar com a última pergunta, Sara, que tem tudo a ver. Ó, a última pergunta que chegou aqui, tá certo? Que é sobre compressa quente melhora se o paciente estiver sentindo dor? Melhora. Melhora bastante, né? E é Compressa uma dica, né? quente.
Assim, compressa quente na verdade, é considerado uma parte do tratamento, né? Assim, se É, você tem uma, uma DTM muscular, né, causada pela musculatura, aquela musculatura que é uma dor, né, que é de origem muscular, então a compressa quente ela vai realmente ser parte do tratamento, né? Assim, a gente indica a compressa geralmente para fazer 20 minutinhos, entendeu? Então você coloca 3 vezes ao dia, você pode fazer. Claro que às vezes 3 vezes ao dia, às vezes o paciente tem um dia mais agitado, né? E não consegue, mas se conseguir é o melhor, né? 3 vezes ao dia, compressa quente, 20 minutinhos. Então, assim, se você tem algum desses sintomas de DTM, né? E de dor nessa região, e fizer essa compressa durante, sei lá, uma semana, né? 2 semanas, você já vai sentir melhora. Sem estar, não necessariamente precisando tomar medicação ou fazer uma outra intervenção, né? Um tratamento bem simples, que é a compressa quente, você consegue realmente aliviar esses sintomas de dor. Ele realmente ela é uma boa abordagem, uma boa forma de tratar. exatamente, Sara. Fechamos com chave de ouro, com uma dica maravilhosa desse aplicativo Desencoste, falando um pouco de compressa quente, né? Eu até deixei fixado aqui, pessoal, nos comentários, ó, tá bem aqui fixado, tá? Aplicativo Desencoste. Eu vou até colocar, quando eu deixar a live gravada, eu vou deixar na descrição essa dica, porque é muito interessante. Eu mesma nem sabia. E às vezes a gente, assim, eu mesma tenho esse hábito, às vezes, de ficar meio com os dentes sim, e é um hábito ruim. Então, você tem um aplicativo desse que deu que apite, né? Ó, ajusta os dentes aí. Ele vai te alertar, né? Assim, Aperta aí. dar aquele alerta. E aí é importante você ter essa autoconsciência do que você está fazendo com a sua boca, né, durante o dia. Então não é os dentes, eles não são para ficar encostados, não são para ficar tocando durante todo o seu dia. Pelo contrário, você tem que passar a maior parte do dia com os dentes desencostados e eles vão encostar quando você for falar, quando você for mastigar, né? Aí eles encostam, mas durante a sua rotina normal é para você tentar manter esses dentes desencostados. Então, isso é uma dica legal, né? Assim, para você evitar esse tipo de hábito que realmente isso pode forçar a musculatura da região e tá gerando, né, alguma dor. Verdade. Verdade, doutora Sara. Então, eu acho que é isso, pessoal. Eu queria agradecer a doutora Sara Holanda, que conseguiu um tempinho na agenda dela, que é lotada, para a gente poder conversar sobre esse tema muito importante e relevante, né? Porque, assim, viveu esse período da pandemia mais intenso, que foi o lockdown, em que, assim, isso é tensão, né? Alteração psicológica, pessoal, todo mundo fica tenso, nervoso e afeta o corpo como um todo. Pode afetar a É, articulação? Pode causar uma disfunção? Pode. Então, assim, um tema bastante relevante. Muito obrigado, viu, doutora Sara Holanda, por ter aceitado o eu que nosso convite agradeço. aqui e ter participado e dado dicas importantíssimas, porque essa dica do aplicativo foi excelente, né? Assim, uma dica importante que vai ajudar muita gente, eu tenho certeza. Eu espero que sim. Não, eu que agradeço, né, a doutora Lia, uma parceira, né, e excelente médica. Então, eu só tenho a agradecer. É, Muito bacana. Então, pessoal, próxima semana a gente vai ter mais live. Eu vou anunciar o tema, vocês vão curtir também, viu? Esperem. Será na terça-feira à noite. Eu vou ajustando. Lá para o domingo eu vou mostrar para vocês e vou enviar novidades. Tudo bem? Um abraço, pessoal. Muito obrigado pela presença e por sempre estarem aqui. Um abraço. Tchau, pessoal. Até mais.